Oi, gente, o vídeo de hoje é um vídeo com um tema aleatório. Na verdade, eu pensei em gravar esse vídeo só como uma conversa mesmo, sabe? Eu não vou falar sobre nenhum assunto de beleza que eu costumo falar normalmente. Hoje eu vou falar sobre sonhos, né? Decidi falar sobre isso porque sonhos é uma coisa que todo mundo tem, todo mundo deseja alguma coisa, só que às vezes a gente não sabe com quem falar sobre isso, né? E às vezes a gente acaba conversando sobre isso com uma pessoa que é pessimista e que só vai colocar barreiras, né, pro seu sonho, pra você conseguir realizar. E às vezes você conversa com uma pessoa dessa e você sai da conversa triste, sabe? Cabisbaixo, pensando, nossa, como que eu pude sonhar que. Como que eu pude pensar que um dia eu fosse conseguir realizar esse sonho, uma coisa tão boba, sabe? Que algumas pessoas, elas só querem saber o que você deseja, só querem saber da sua vida para colocar defeitos, sabe? Então, às vezes, gente, é muito importante que a gente fale com alguém que a gente confie e que principalmente a gente não saia falando da nossa vida por aí, sabe? Porque a maioria das pessoas, ela não entende e só quem sabe realmente é o que você sonha, só quem realmente acredita no seu sonho é você mesmo, sabe? Então, a gente tem que principalmente acreditar naquilo que a gente quer. Antes de contar para qualquer pessoa, acredite e corra atrás, porque eu tenho certeza que você vai conseguir realizar o seu sonho, sabe? É muito triste às vezes quando a gente não consegue realizar alguma coisa, mas eu tenho certeza que tudo tem um motivo na vida e que se a gente não conseguiu realizar isso, pode ser que mais para frente a gente consiga realizar uma coisa muito maior. Nem sempre a gente está sorrindo. Às vezes a gente não tá num dia muito bom, só que a gente não pode fazer que esse dia ruim dure a nossa vida toda, sabe? Pelo contrário, a gente tem que buscar motivos pra ver que o nosso dia é bom, que tem coisas boas na nossa vida, mesmo, sabe, nas piores situações. Eu sei que realmente é difícil a gente pensar uma coisa boa quando a gente está passando por uma situação ruim. Mas a gente não deve deixar a positividade sair da nossa vida, sabe? Porque quando a gente pensa coisas boas, a gente atrai coisas boas. Então, se a gente, sei lá, deseja alguma coisa, tem um sonho que, desde que ele não faça mal a ninguém, que não vá prejudicar ninguém, não tem por que você deixar de acreditar, sabe? Às vezes eu acho que cada sonho que a gente deixa de realizar, cada coisa que a gente deixa para trás, é como se fosse um pedacinho do nosso corpo lá no fundo que vai morrendo, sabe? Que a gente perde a vontade de viver por aquilo. E eu acho que isso não pode acontecer. A gente tem que fazer o máximo possível para realizar aquilo que a gente quer, para que a gente não fique triste, porque os sonhos acabam movendo a vida, né? Se a gente não desejasse algumas coisas, seja uma melhora de vida, seja, sei lá, uma viagem, qualquer coisa, a gente acaba perdendo a vontade de viver porque fica tudo muito monótono, sabe? Então é importante que a gente nunca deixe essa chama se apagar. Então, gente, o vídeo foi esse. Eu só queria falar um pouco com vocês sobre isso. Falei bem pouco até, né? Mas é bom que vocês não enjoam. Então, o recado que eu tenho para vocês é esse: se vocês têm um sonho, nunca deixe de acreditar no seu sonho, sempre corra atrás, seja o seu sonho na vida profissional ou pessoal, sabe? Corra atrás, mas nunca deixe de acreditar, sempre acredite, porque eu tenho certeza que você vai conseguir realizar. E se você sonha isso de verdade, eu tenho certeza que no fundo do seu coração, bem no fundo, você tem uma certeza que esse sonho vai se realizar. E é essa certeza que vai te dar forças para você conseguir seguir em frente e buscar isso, né? Então, gente, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Se você gostou, clica em gostei. Se você tem alguma experiência assim com sonhos, com pessoas que você conta e a pessoa não dá nem bola pro que você fala, acha que é besteira, escreve aí um recadinho, vamos trocar uma ideia. Então, meus amores, até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Um beijo grande do fundo do meu coração e tchau, tchau!